Visite a Reserva Mamirauá e descubra a sua biodiversidade, seu povo e os esforços pela conservação. O destino ideal para visitantes que sempre sonharam em conhecer a Amazônia. A Reserva Mamirauá faz parte de um dos mais importantes blocos de floresta tropical protegidos do mundo. Ela abriga um ecossistema extremamente rico, que inclui espécies que só existem na região, como o macaco uacari branco e o macaco de cheiro da cara preta. Vivencie uma experiência única em um dos melhores lugares para avistar a fauna amazônica. A visita a este santuário é feita através da pousada Uacari, um lodge confortável que flutua sobre as águas e está totalmente integrado à paisagem. Aqui em Mamirauá, além do turista ter a oportunidade de ter um contato muito grande com a biodiversidade, ele também tem a oportunidade de estar em contato com as populações tradicionais e ver os esforços que nós fazemos para a conservação dos recursos naturais. Quando o turista chega a pousar o Uacari, ele é recebido pela equipe da pousada, né? Que é composta principalmente de moradores da Reserva Mamirauá. Good afternoon, my name is Adnelda. I think it's one of the most magical places that I've ever been. It's a life-changing experience. Para o turista chegar em Tefé, ele pode partir de Manaus em avião. O voo dura em torno de 1 hora e 20 minutos. A viagem também pode ser feita de barco, com duração de 12 horas em lancha rápida e 48 horas em barcos regionais. Em Tefé, o turista é recebido pela equipe da pousada Uacari, que o leva até a reserva em uma lancha. Visite a pousada Uacari e ajude a conservar a floresta amazônica. A que tem a vida que Deus preservou, que Deus deixou para o homem cuidar, né? Tem a fauna, tem a flora, tem os peixes. Se não fosse isso, essa flora, essa fauna, esses peixes, a gente não saberia como estava vivendo assim. Aqui, né, da natureza, se isso não fosse cuidado. Então, aqui, isso aqui é tudo de bom, né? Venham nos conhecer e nos visitar.